Boa tarde a todos. Estamos ao vivo. Eu sou a Tânia Pires de Souza. Eu sou gerente de comunicação e marketing da Caio e Buscar. E nós estamos aqui com o senhor Maurício, que é diretor industrial da Caio. E nós estamos também com o Paulo Corso, que é o diretor comercial da Buscar. Então, nós vamos agora ver o vídeo da Caio, nós vamos ver o vídeo da Buscar e depois algumas apresentações também. O senhor Maurício vai falar um pouco sobre a Caio para nós, sobre a empresa de uma forma geral, sobre como se formou o grupo e depois o Paulo Corso vai falar um pouquinho sobre a Buscar. Eu quero salientar a todos que as duas marcas estão completando nesse ano 75 anos. Então, agora nós vamos entrar para ver o vídeo da Caio. Uma carroceria é feita de componentes químicos e eletrônicos, aço, tecido e muito suor. Com a paixão que temos por produzir carrocerias, nossas estrelas são espalhadas pelo mundo em direção ao futuro. Inovação, sofisticação, robustez e segurança são alguns dos atributos de nossos produtos. O Vista Bus DD foi inspirado nas tendências do design automotivo, oferecendo ao passageiro uma viagem confortável e segura. Lançamento do ano, o Elbus FT é a solução ideal para fretamento e viagens de curtas e médias distâncias. Econômico e seguro, garantindo mobilidade com o conforto e robustez que é tradição da Buscar. Não importa o caminho, escolha sempre Buscar. Bem, vou convidar agora o senhor Maurício para falar um pouquinho sobre a Caio, encarroçadora de ônibus, e falar um pouco também sobre como se formou o grupo, tá? Em seguida, o Paulo Corso vai falar um pouco sobre a Buscar também para nós, antes de começarmos as perguntas. Obrigado, Tânia. Boa tarde a todos. Bom curso. Colega de trabalho, a Tânia. Nosso colega de trabalho, um deles. Eu cumprimento a todos que estão nos assistindo e nos ouvindo. Bom, para comentar um pouco sobre a história do nosso grupo, nós iniciamos os trabalhos na Industrial em janeiro de 2001. Mais precisamente, dia 26 de janeiro de 2001, e fomos desenvolvendo esses trabalhos na recuperação da marca Caio, recolocando os seus produtos no mercado, conquistando gradativamente a confiança dos clientes e do mercado. E crescendo com um trabalho que teve sempre como objetivo o atendimento aos nossos clientes, com o melhor produto, com o custo mais acessível, com um produto de qualidade e durabilidade, que são as necessidades do transportador urbano de passageiros. Ao longo dessa trajetória, nós acabamos criando algumas empresas que fornecem tanto a Caio, como hoje também a Buscar e também a clientes de outros mercados,
mercado agrícola, mercado de construção civil, mercado de caminhões. E em 2017 surgiu a oportunidade de nós também fazermos um investimento, adquirindo a fábrica, a marca e os projetos da antiga Buscar. Acabamos tendo êxito nesse trabalho e hoje a Buscar está de volta ao mercado, recuperando a sua parcela de mercado, que sempre foi de clientes Buscar. Nós entendemos que isso ainda pode melhorar, o qual o curso vai fazer uma exploração bem mais rica com relação a Buscar. E hoje nós temos no grupo, nós temos uma marca focada em veículos urbanos, micro-ônibus e seus similares para concorrências públicas. E temos a Buscar, a empresa que faz o encarroçamento, produz as carrocerias para ônibus de fretamento, rodoviário de curta, média, longa distância, e também com o Dabodec, que é um produto de mais alta qualidade e complexidade dentro do mercado de ônibus rodoviários. Então, essa é a mensagem inicial que eu gostaria de passar, e aí passo a palavra para o curso para poder explicar um pouco melhor a vocês sobre a Buscar. Ok. Bom, boa tarde, Maurício. Boa tarde, Tânia. Boa tarde a todos, nossa equipe que está nos ouvindo aí. Boa tarde, Marcelo, e a tua equipe aí também. E a todos que estão nos ouvindo por aí pelo Brasil e talvez afora também. Bom, a Buscar, como o Maurício já comentou, o grupo adquiriu ela em 2017. Na verdade, nós começamos a produzir lá para quase final de 2018, quando a gente já tinha o projeto basicamente montado de três unidades de veículos, que era o Vistabus 360, o Vistabus DD e o Vistabus 340. Esses eram os três modelos que nós tínhamos no final de 2018. Bom, em 2019, no primeiro momento, a gente começou a reorganizar as linhas de montagem e tal, e já começamos a produzir. Bom, em 2019 já fizemos uma quantidade até que razoável pelo nosso começo de atividade, uma quantidade razoável de veículos. Bem, mas aí a gente também sentiu necessidade de ter outros modelos de veículos. Por exemplo, os motores dianteiros, que nós não tínhamos até então. Então, final de 2019, a gente já começou a prototipar os motores dianteiros. E aí saiu o EB, o Elbus 320, e o Elbus 340. Também sentimos a necessidade de ter o veículo entre o 360 e o DD, que é o 400, o VB, o Vistabus 400. Também em 2019 a gente prototipou esse veículo. E mais recentemente nós lançamos o EB FT, que é um produto mais voltado ao fretamento. Ocorre que em 2019, todos vocês sabem, no final do ano, no começo de 2020, nós tivemos a pandemia e que nos afetou muito o setor todo de ônibus urbano, rodoviário, enfim. E nós não foi diferente. Mas nós conseguimos com os motores dianteiros em 2019, 2020, final de meados de 2019 para frente e 2020, esse ano principalmente, nós sobrevivemos muito com os veículos de fretamento. Então, a Buscar hoje já faz 4 unidades por dia, na minha avaliação, já é um volume bem significativo para quem começou há poucos dias e enfrentou toda essa pandemia pela frente. Então, nós já estamos com 4 unidades por dia, e que é um volume importante. Devemos chegar aí até o final do ano com market share aí aproximado aos 20%, que também é muito importante. E isso tudo se deve
ao histórico, aos 75 anos que nós estamos comemorando esse ano da Buscar, e o histórico da empresa, que sempre foi um histórico de ter produtos de qualidade, produtos com robustez e produtos com muito conforto. Isso a gente trouxe da marca do passado da Buscar para a nossa de hoje, e é isso também que os antigos clientes e os novos clientes reconhecem quando compram o Buscar e quando nos procuram para fazer algum negócio. Então, nós, na verdade, estamos bem com bastante expectativa de que a gente vai conseguir crescer ainda mais e que vamos seguramente ocupar o espaço que a Buscar tinha quando interrompeu as suas atividades. Ok? Ok, obrigada, viu, Paulo? Só para deixar claro, a gente teve uma pergunta aqui, eu vou repetir o nome das pessoas que estão participando, tá? Meu nome é Tânia Pires de Souza, sou gerente de comunicação e marketing do Grupo Caio. O senhor Maurício é diretor do grupo também, é diretor industrial. E o Paulo Corso, Maurício, o nome é Maurício Lourenço da Cunha, e o Paulo Corso é diretor comercial. Eu gostaria agora de, bom, deixando claro, né, só para as pessoas que perguntaram. Uma outra coisa importante é que o Grupo Caio, como eu já expliquei no início, ele possui várias empresas, e sempre voltadas, né, ao setor de ônibus, e a Caio e a Buscar são encarroçadoras de ônibus, a Buscar encarroçadora de ônibus rodoviários e a Caio de ônibus urbanos. Bem, nós temos aqui uma pergunta do Adam Bazani para o senhor Maurício, tá? Como está o processo de finalização da carroceria Milênio BRT sobre o chassi elétrico da portuguesa Caetano Bus, que será testado em São Paulo, como confirmou a SP Trans ao Diário do Transporte. Já há alguma previsão de data? Obrigado, Adam, pela pergunta. Nós ainda não temos data, porque esse produto ficou parado com a sua carroceria praticamente toda montada, aguardando uma série de cabos elétricos que compõem a ligação de baterias, painéis elétricos e a parte de tração do veículo. E, inclusive, na data de hoje, nós temos a visita de alguns técnicos da Caetano Bus aqui na Caio para as definições finais, e eu acredito que mais algumas semanas não deve demorar para esse veículo estar disponível para iniciar o teste em São Paulo. Obrigada. Nós temos aqui uma pergunta do Matheus, do canal Autoviação, tanto para o senhor Maurício quanto para o Paulo. Ele faz uma comparação entre as duas marcas, eu acredito que o Paulo vá poder esclarecer, o senhor Maurício também. A pergunta é, o novo Apache VIP 5 tem um design bastante futurista e arrojado. Por outro lado, os veículos Buscar têm um design mais conservador. Como convencer a um frotista que ele tem essas duas marcas na frota com características estéticas tão opostas? Eu vou iniciar, Paulinho, você, por favor, faz o complemento. A nossa visão é o seguinte, que o Apache VIP já é um produto que está na sua quinta geração e ele agora está entrando numa fase realmente de um design um pouco relativamente mais arrojado e puxando um pouco mais para o futuro. Enquanto que a nossa preocupação inicial na retomada da Buscar foi seguir a identidade ou vários pontos da identidade visual do produto Buscar, como o Paulo comentou bem, com muito conforto, segurança, robustez e durabilidade do produto, nunca abrindo mão dessas qualidades,
Quando você remete a uma imagem de mercado, a Buscar sempre teve uma imagem como essa, de um produto não muito rebuscado, sempre teve um produto mais de um design mais suave, menos marcante, e foi o que nós mantivemos nesse produto. Então, nós entendemos que mais do que o design se remetendo mais para o futuro ou mais para o presente, o cliente das duas marcas sabe que, tanto em uma como na outra, ele vai encontrar durabilidade, conforto, um atendimento de pós-venda de primeira linha e uma robustez do produto, tanto para a segurança dos seus passageiros como da sua tripulação. Eu só posso complementar dizendo para o nosso colega aí que fez a pergunta que, na verdade, o urbano e o rodoviário eles têm uma grande distinção quando o cliente procura os dois modelos de veículo. Então, esse aspecto aí ele não tem nos afetado, não nos afeta no dia a dia. É verdade que nós fomos bastante conservadores na nossa retomada, e isso faz parte do nosso projeto de construção da nova Buscar. Porque nós precisava ter os atributos da antiga Buscar. Então, a gente está seguindo nessa linha, e vocês sabem que para desenvolver um modelo de rodoviário novo, ele é um processo bem demorado e bastante dispendioso também. Então, como nós já lançamos esse nosso produto há basicamente 2 anos, porque nós estamos produzindo de verdade há 2 anos, então não faria sentido a gente pensar numa mudança agora. Então, nós temos confiança que esse produto tem atendido a necessidade dos clientes e que nós estamos aí, como falei inicialmente para vocês, nós estamos aí já com quase 20% de participação de mercado, então o produto tá bem aceito. Ótimo. Paulo, eu vou permanecer com você. José Augusto, a gente já volta na sua pergunta. O Ivo Matos, da Rede do Transporte, são duas perguntas. A primeira, como estão as vendas para o setor de fretamento e qual é a região que mais demanda esse segmento? Boa tarde, Ivo. A gente, como é que está a demanda de fretamento? Ainda está boa. Eu tenho um pouco de receio para o ano que vem, porque a pandemia parece que a gente já está conseguindo controlar ela, né? E com o controle da pandemia, vem a reutilização, talvez, dos veículos em 100% da sua capacidade. Ainda não estão utilizando 100% da capacidade. E isso pode ter, sim, um pouco de decréscimo de utilização de ônibus de fretamento. Por enquanto, está excelente. As regiões que mais têm nos comprado é a região de Minas Gerais, é a região lá do norte, é a região do Paraná, de São Paulo. A economia brasileira ela tem se mostrado bastante ativa nesse ano que passou, apesar da pandemia. Ela tem se mostrado bem ativa, principalmente as nossas minerações, aí Vale, etc. Então, o fretamento está em franca atividade e nós continuamos vendendo muito bem para o fretamento. Acho que respondi as duas. Ótimo, obrigada. E as exportações, qual o principal mercado e segmento da empresa está mais forte? Eu acho que... Bom, está falando de Buscar, né? Paulo, eu vou falar com o Paulo, mas eu vou passar essa pergunta também para o senhor Maurício depois. Tá bem. Bom, a pandemia atingiu o mundo todo e não foi diferente na América Latina. Nós tivemos, sim, uma parada muito forte em 2019 nas exportações, mas 2020 ela já entrou um pouquinho melhor. Mas o nosso principal mercado hoje de exportação é o Chile, onde nós vendemos
em torno de 100, 150 unidades ano, e para nós é um mercado muito importante, mas a gente vende para toda a América Latina, inclusive para alguns países da África. Representa, só para terminar, representa em torno de 20% de 17 a 20% da nossa produção tem representado a exportação. Respondeu, Ivo? Acho que já está. Bom, senhor Maurício, agora eu vou passar a mesma pergunta então para o senhor. Em relação às exportações, né, na parte da Caio, qual o principal mercado e segmento que a empresa está mais forte? Bom, a exportação do mercado de ônibus urbano, eu digo que ela ocorre aos soluços, porque ela depende muito de licitações, de renovações periódicas de contrato, principalmente, e esse mercado também foi muito fortemente atingido, tanto fora do Brasil como no Brasil, como todos nós sabemos. Este ano a exportação está bem fraca, ela deve estar abaixo do que nós costumamos ter exportação na casa de 8 a 10%, no caso do urbano, chegando às vezes 12, 14% no ano mais forte. Esse ano, acreditamos que ela deva ficar na casa aí de 6, 7% até o final do ano, o que é um número bem abaixo da média dos outros anos. E se concentrando principalmente nos veículos motor dianteiro, pelo menos por enquanto. O mercado aí, que é o que ocorreu este ano. No ano passado nós tivemos uma exportação melhor, mais forte, para o mercado chileno de trânsito de água de veículos motor traseiro. Ótimo. Eu vou voltar para a pergunta. Obrigada, seu Maurício. Bom, eu vou voltar para a pergunta do José Augusto Ferraz, da revista Frota. Permaneço com o senhor Maurício da CAI. Como está sendo a receptividade do novo Apache 20 e qual a estimativa de volume para esse ano? Bom, a receptividade do Apache 20 por parte dos clientes dessa nova geração, da quinta geração, está sendo muito boa. Os clientes estão gostando muito do carro, do design, das melhorias que foram feitas no produto, do conjunto do produto. Então, a aceitação está sendo muito positiva. A introdução no mercado é gradativa, porque tem todo um trabalho de desenvolvimento, de gama de projetos para as diversas cidades, coisa que no Apache 24 já existia, já estava quase que completa, mas a aceitação está muito positiva e muito, muito grande por parte dos clientes. É difícil estimarmos volumes de venda para esse ano, porque o próprio mercado está difícil de ser estimado. Se nós estivéssemos falando de um mercado normal, e um ano normal, seria fácil projetar aí a demanda esperada até o final do ano, mas está muito difícil nesse momento projetar a demanda de qualquer produto, inclusive do Apache. Agora uma pergunta do Antônio Ferro, ainda para a Caio, tá? O Antônio Ferro, da revista Autobus. Qual a importância para a encarroçadora ao participar de projetos que visam transporte livre de emissões poluentes no cenário urbano nacional? Bom, Antônio, para nós é muito importante e é fundamental nós participarmos de todo projeto que tenha como objetivo atender o mercado de ônibus urbanos no Brasil e nos países nos quais nós atuamos com exportação. Nós participamos de uma forma muito responsável, porque nós entendemos também que
o fato de querermos estar muito à frente do nosso tempo só vai gerar um nível de custo elevado para os nossos produtos, e nós não queremos esse reflexo na nossa estrutura de custos e preços, mas nós estamos participando ativa e atentamente com esse movimento atual, que é dos ônibus elétricos, e também acompanhando outras alternativas, como o diesel hidrogenado, como combustíveis renováveis e outras alternativas que possam trazer uma condição ambiental mais limpa e mais adequada para a população. Ok, muito obrigada. Nós voltamos aqui com José Augusto, da revista Frotecia. A pergunta é a seguinte: com a aquisição da Buscar, a Caio sai do mercado de ônibus rodoviários? E a Buscar, ela não irá mais produzir ônibus urbanos? Eu vou responder a parte da Caio. A Caio, sim, sai do mercado de ônibus rodoviário, porque não faria sentido ter uma marca que tem uma tradição muito forte, uma solidez muito grande no mercado de ônibus urbanos e micro-ônibus, para lutar contra uma marca também nossa que tem uma reputação muito forte em todos os produtos, mas principalmente na parte de ônibus rodoviários. Então, para nós não faz sentido, e eu deixo ao Paulo Corso a posição da Buscar. Acho que a posição do Maurício, o que o Maurício respondeu, tá claro. A Caio faz urbanos para o setor de transporte urbano, e a Buscar, que tem mais tradição em rodoviário, faz ônibus rodoviário e não faz urbano, para não competirmos entre as duas empresas do mesmo grupo. Uma é especializada, sempre teve o pedigree maior para rodoviário, que é a Buscar, então faz Buscar. A Caio, que sempre teve o pedigree para fazer mais com competência urbano, faz urbano. Está bem claro para nós no grupo isso, e eu acho que também já está claro para os nossos clientes. Tânia? Perdão, gente. Agora é do sim. Henrique Estrada. Uma pergunta do Henrique Estrada, da Rádio Ônibus. A pergunta é se existe novos lançamentos, novos projetos, tanto para micro quanto rodoviários, tanto para cá quanto para Buscar. São essas as perguntas. É essa a pergunta. Bom, nós, como eu falei antes, nós lá na Buscar, a gente lançou esses dois últimos anos aí três produtos. Na verdade, lançamos quatro, porque lançamos o VistaBus 400, lançamos o Elbus 320, lançamos o Elbus 340 e lançamos o Elbus FT. Então, a gente vai dar uma respirada agora e se virar e vender o que temos na mão para vender. A Caio, então, agora deixa o Maurício fazer o complemento. Como o Paulo falou, a nível de Buscar, o futuro próximo não comporta novos lançamentos. E a nível da Caio, nós vamos continuar com muita responsabilidade, mas vamos continuar na revisão da nossa área de produtos, mas com todo o impacto negativo que o mercado de ônibus urbano tem sofrido, com o pé no chão e com muita responsabilidade, com muito critério para não pôr em risco a saúde financeira da empresa. Se me permitem também acrescentar, senhor Maurício, senhor Paulo, nós teremos em 2023, né, o Euro 6,
Então, todas as empresas, né, não só a CAI, mas todas as montadoras e encavaçadoras estão trabalhando, irão trabalhar nessa adaptação, correto? Então, tem esses trabalhos também que devem ser feitos em nível de adaptação para o novo motor. Não sei se você, se o seu Maurício quer falar alguma coisa sobre isso, ou o Paulo? Não, só dizer para todos... Desculpa, Maurício. Não, dizer... Você lembrou bem, porque realmente o volume de trabalho só para o Euro 6 já vai ser bem grande para todos. Volume de trabalho e de custo, né, Maurício? Exatamente, o nível de investimento não vai ser pequeno. Está cortado o microfone. O Júlio perguntou... Já encerrei. Não, o da Tânia estava cortado. O meu. O Bruno perguntou se a gente vai divulgar um press release. A gente vai sim, viu, Bruno? Divulgar um press release, tá? É, obrigada por ter passado o seu e-mail para a gente. Bom, tem uma pergunta do Bruno da Rede Comunicação, aqui, CNH Industrial, sobre o modelo Apache VIP. Qual foi a recepção do frotista quanto às inovações do produto? É, o senhor Maurício já falou um pouco sobre isso, né? E ele perguntou sobre o que já foi comercializado, quantas unidades mais ou menos já foram comercializadas. Como eu coloquei há pouco, a aceitação está sendo muito grande e os clientes estão animados com a entrada desse novo produto. Eu não teria agora na mão a quantidade que nós já vendemos e produzimos, mas já está entre uma e duas centenas, com certeza. Já está caminhando da primeira centena para a segunda centena. Vamos à próxima pergunta, né? Se a Buscar, ela vai voltar a produzir modelos urbanos, né? Ou o grupo vai continuar só centrado na CAI, nesse segmento? Eu acho que o Paulo já falou sobre isso, Paulo. Eu já no, na pergunta, duas perguntas anteriores aí, eu já respondi que a Buscar, ela está concentrada e centrada nos ônibus rodoviários e a CAI centrada e concentrada nos ônibus urbanos. Ok. Senhor Maurício, em relação ao Millennium 5, será lançado ainda neste ano ou somente em 2022? Adam Bazani, Diário do Transporte. Bom, Adam, este ano com certeza nós não lançamos nada e no ano que vem também a primeira metade do ano vai ser bem difícil, nós temos qualquer produto pronto para lançamento. Talvez na segunda metade, a não ser que haja uma melhora no mercado, que nós possamos acelerar o ritmo do desenvolvimento, muito provavelmente para a segunda metade do próximo ano. Ok. Bom, agora tem uma pergunta sobre o novo centro técnico, né? Que nós estamos ainda, nós vamos mandar um release sobre isso também. E há uma pergunta de qual que é o objetivo do novo centro técnico Caio Buscar, que está sendo feito, está sendo implantado na Dutra, em São Paulo. Senhor Maurício, o senhor pode falar um pouco, depois o Paulo Corso, por favor? Olha, esse, sob o ponto de vista da Caio, o objetivo desse centro técnico é agilizar e principalmente agilizar o atendimento a eventuais questões de pós-venda por parte dos nossos clientes aqui na região sudeste e também agilizar e facilitar
a venda e entrega de peças de reposição. Além de um contato dos clientes, um ponto focal dos clientes, independente dos escritórios de representação e da fábrica, um ponto focal também para um conhecimento dos produtos e eventualmente uma interface com nossos clientes. Eu complementaria que, para nós, por exemplo, da Buscar, e também vejo igual para Caio, é importante ter esse ponto porque nós temos veículos que se espalham pelo Brasil inteiro, e muitos deles para o Norte e Nordeste. E é um ponto onde nós vamos ter o nosso produto, deixar o nosso produto para que o cliente venha retirá-lo. Isso tudo é uma aproximação que nós estamos fazendo com os clientes. É um lugar onde ele vai ter o cliente de passagem, que muitos ônibus de turismo, principalmente, que passam pela região de São Paulo, vindo de outras localidades do sul, do norte, do centro, do nordeste, passam e eventualmente têm alguns problemas durante o percurso de viagem. Lá é um ponto onde ele pode se apoiar e quebrar os seus galhos, resolver os seus problemas. Também é importante por isso. Mas, como eu falei, é um ponto de passagem, é um ponto de entrega de ônibus, é uma casa onde o cliente vai entrar lá e vai ter peça de reposição, vai ter serviço, vai ter ônibus novo, se ele quiser comprar algum modelo que ele não tem na frota ainda ou que esteja precisando. Então, é um lugar onde nós vamos nos aproximar com os nossos clientes e também prestar serviços que eles possam necessitar. Bem, nós estamos nos aproximando do final. Vou fazer uma última pergunta para o Paulo Corso. Como que está sendo a recepção do FT, o Elbus FT, né? E se há planos de fazê-lo em motor traseiro? Essa pergunta é tua ou é de alguém? Essa pergunta é do canal Autoviação do Matheus. Ah, legal. Bem, Matheus, a aceitação do produto Elbus FT tem sido extraordinária. Nós só, claro, todo o protótipo ele tem os seus problemas de produção e de introdução em linha de montagem. Então, nós tivemos aí uns mesezinhos de adaptação. Mas eu te asseguro, assim, sem ter essa conta bem certa na minha cabeça, mas nós devemos ter vendido já desse produto umas 200 e poucas unidades. Então, aceitação excelente. Nós estamos começando agora a produção realmente em série dele. E eu acho que é um produto que estava faltando no nosso portfólio e que nós acertamos em cheio. Eu não lembro se tem mais alguma coisa, Tânia, que eu não respondi. Sobre o motor traseiro, fazê-lo como motor... Não pretendemos fazê-lo no motor traseiro, porque ele é um ônibus mais baixo e ele é um ônibus que, veja bem, para fazer no motor traseiro, os motores traseiros eles demandam uma altura de saia um pouco maior, porque senão eles ficam com o motor dentro do ônibus, lá na metade do ônibus. Então, a gente não tem ideia de fazer no motor traseiro, aliás, não tem ideia, não, nós não temos, não está no nosso portfólio de fazer no motor traseiro, porque ele perderia muito espaço e se tornaria um produto caro pro modelo. Ok. Bom, pessoal, eu quero agradecer, então, a presença de todos vocês, de todas essas perguntas, e esclarecer que nós vamos soltar um release. E as perguntas que não foram respondidas, as perguntas que não deu tempo, nós vamos colocar no release para que todos tenham todas as respostas, tanto por parte da Caio quanto da Buscar. Eu quero agradecer também a presença do senhor Maurício, da Caio e do Paulo Corso. Muito obrigada. Ok, obrigado a todos que nos ouviram um pouquinho aí, obrigado às perguntas que foram direcionadas a nós, porque é importante que vocês tirem suas dúvidas e que a gente possa esclarecer. Importante dizer também para vocês que a Buscar está em franca atividade, a gente está
muito bem dentro do que a gente está programado. Nós já estamos com as nossas vendas basicamente efetuadas até o final do ano, sobrando poucas vagas ainda para a gente poder cumprir. E eu acho que a gente, esse ano de 2020, com todos os atropelos que tiveram, 2019, 2020, a gente está andando muito bem. Bom, eu também agradeço a participação e o interesse de todos os colegas da imprensa especializada, que estão sempre junto conosco e próximo aos nossos clientes. Agradeço a presença de todos, do Paulo, da Tânia, da nossa equipe de marketing que está nos apoiando, a equipe de apoio da Latibus. E também para nós é muito importante esclarecer e informar como as coisas estão se passando. Infelizmente, o mercado dos ônibus urbanos não está... Ok, muito obrigada. Muito boa tarde, difícil, mas nós entendemos que, como tudo, é cíclico e em breve nós entraremos um novo ciclo de melhora e de retomada dos volumes de produção e de trabalho. Então, muito obrigado e boa tarde a todos. Obrigado e um abraço virtual a todos vocês, já que não dá para ser... Obrigada, desculpa cortar isso, Maurício, que aqui tinha...